céu, alegrai-vos, porque quem merecestes trazer em vosso puríssimo seio, ressuscitou como disse, rogai a Deus por nós. Aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria. Aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição de vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos a alegria da vida eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Meus irmãos e irmãs, que alegria. Sejam bem-vindos ao Santuário da Mãe Aparecida. Você que está aqui, coloque nesse momento seu coração, a sua vida, suas intenções. Você que está em casa também, seja acolhido. Vamos iniciar cantando. Ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. Não temais, irmãos, eu estive morto, mas agora vivo, vivo para sempre. O ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. O ressuscitado vive entre nós, amém, aleluia. Temos um diácono, ele vai se apresentar. Meu nome é Claudomiro Jesus da Silva, sou diácono permanente da Arquidiocese de Passo Fundo e atuo na paróquia São Vicente de Paulo, Passo Fundo. Fui ordenado dia 23 de junho de 1921. Uma alegria de acolher a todos que estão aqui no santuário, você que está em casa. Vamos nos saudar com a salva de palmas. É uma alegria estarmos na casa da Mãe Aparecida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Pedir perdão, meus irmãos e irmãs, é um ato de humildade. Então vamos invocar a misericórdia de Deus, Ele que amou tanto o mundo e dê seu Filho único para nos salvar, que possamos então aproveitar cada dia dessa misericórdia infinita. Manifestemos pelo nosso canto, pela nossa voz, a nossa vida. Deus de amor e misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos.
por todas as intenções que estão aqui no altar do Senhor, você que deixou vir a campanha dos devotos, aqui no santuário, na secretaria pastoral, nos pontos de marcação de missa, na sala das promessas. Coloque a sua intenção que está aí no seu coração, por tantas pessoas que pediram as nossas orações, somente a você que veio visitar o santuário. Você que está em casa, coloque também a sua intenção pessoal pela sua família, os seus doentes e aqueles que pediram as nossas orações. Hoje é aniversário natalício de três sacerdotes redentoristas: o padre José Manuel Belo de Oliveira, o nosso querido padre Belo, que mora aqui em Aparecida, o padre Braz Romeiro Portes também, padre Braz aí conhecido, e o padre Lécio Alexandre, que é da unidade da Bahia, redentorista da Bahia. E por todos que estão fazendo aniversário, que estão hoje aqui nesse santuário, você que está em casa. Imploramos, ó Deus, a vossa clemência, ao recordar cada ano o mistério pascal que renova a dignidade humana e nos traz a esperança da ressurreição. Concedei-nos acolher sempre com amor o que celebramos com fé. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, levantaram-se o sumo sacerdote e todos os do seu partido, isto é, o partido dos saduceus, cheios de raiva, e mandaram prender os apóstolos e lançá-los na cadeia pública. Porém, durante a noite, o anjo do Senhor abriu as portas da prisão e os fez sair, dizendo: Ide falar ao povo no templo sobre tudo que se refere a este modo de viver. Eles obedeceram e, ao amanhecer, entraram no templo e começaram a ensinar. O sumo sacerdote chegou com os seus partidários e convocou o sinédrio e o conselho formado pelas pessoas importantes do povo de Israel. Então mandaram buscar os apóstolos à prisão. Mas, ao chegarem à prisão, os servos não os encontraram e voltaram dizendo: Encontramos a prisão fechada, com toda a segurança, e os guardas estavam a postos na frente da porta. Mas, quando abrimos a porta, não encontramos ninguém lá dentro. Ao ouvir essa notícia, o chefe da guarda do templo e os sumos sacerdotes não sabiam o que pensar e perguntavam-se o que poderia ter acontecido. Chegou alguém que lhes disse: Os homens que vós colocastes na prisão estão no templo ensinando o povo. Então o chefe da guarda do templo saiu com os guardas e trouxe os apóstolos, mas sem violência, porque eles tinham medo que o povo os atacasse com pedras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo, seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor, que ouçam os humildes e se alegrem. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Com
comigo, engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que o busquei, ele me ouviu, e de todos os temores me livrou. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda angústia. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Deus amou tanto o mundo que deu seu Filho unigênito, para que não morra todo aquele que nele crer, mas tenha vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Quem nele crê não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porque não acreditou no nome do Filho unigênito. Ora, o julgamento é este: a luz veio ao mundo, mas os homens preferiram as trevas à luz, porque suas ações eram más. Quem pratica o mal odeia a luz e não se aproxima da luz, para que suas ações não sejam denunciadas. Mas quem age conforme a verdade aproxima-se da luz, para que se manifeste que suas ações são realizadas em Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Diácono, seja bem-vindo aos ministros e leitores, colaboradores da TV, do Santuário, Portal 12 e Rádio. Uma alegria estarmos juntos aí para acolher aos romeiros de vossa Mãe Aparecida. Meus irmãos e irmãs, estamos aí nesse tempo pascal. É tempo de renovar a nossa fé, a nossa esperança, aos pés de Maria, nossa mãe querida, a mãe do ressuscitado, e tendo como o nosso guia, né, o Círio Pascal, que nos ilumina a luz do ressuscitado. Peçamos ao Espírito Santo que seja essa coluna de fogo que nos ilumine nas nossas dificuldades, nossas correrias, angústias do dia a dia da nossa vida. A palavra de Deus vem para nos ajudar, nos guiar
nesta celebração eucarística. Ouvimos, queremos meditar essa palavra de fé e esperança. Então o importante é o que Deus quer dizer para nós na sua palavra, não o que achamos, não nas doutrinas que temos, nos nossos documentos da igreja, mas o que a palavra de Deus realmente quer transmitir para nós. E não também aquilo que eu acho da palavra de Deus. Não é, a palavra de Deus não é um livro só para interpretação aberta. Para mim sim, para minha meditação, é meu livro, o meu companheiro. Como diz o Salmo hoje, né? Quão suave é o Senhor. Olha que alegria, né? Que alegria, irmãos e irmãs. Quão suave é o Senhor. Por isso essa relação íntima, eu e a palavra de Deus, sim. Mas quando ela abrange o próximo, a comunidade e a vida, a palavra de Deus, ela não pode ser aquilo que eu quero, mas o que ela quer. E mesmo pessoal, deixar que a palavra de Deus fale, e não que fale o que eu quero. Porque queremos tantas coisas, até dentro da religião, queremos uma religião da nossa cabeça. Tem gente que quer às vezes a missa, botar a missa de compadre de costa. É uma liberdade, claro, cada um pode dizer o que quer, mas a celebração, ela deve ser esse encontro com o outro, porque é um encontro com o Evangelho. Jesus foi sempre ao encontro do outro. O que fica marcante em Jesus e nessa Semana Santa que celebramos tanto, foi o quê? O olhar dele. Aquele filme A Paixão, né, de Mel Gibson, é um livro, um filme famoso, né? A Paixão, muito forte, que eu assisto sempre, meus irmãos, não canso de assistir esse filme. O olhar de Jesus, né? Macerado, como diz Isaías, né? Ele estava macerado, mas o seu olhar, esse olhar de Deus para nós, olhar do amor, da misericórdia. É isso, meus irmãos e irmãs, na religião, essa relação, pois que a religião deve ser religare, nos ligar a Deus. A função da religião, de sermos cristãos, católicos, apostólicos, romanos, é nos ligar a Deus. E nos ligando a Deus, eu vou ligar a quem? Ao outro. Como diz a primeira carta de São João, Deus é amor, e quem vive no amor, vive em Deus. E se a gente então não vive nesse amor, não estamos vivendo em Deus. É interessante que os Atos dos Apóstolos, né, que eu lá celebrei semana passada, falei, fique atento, quem já na TV ouve sempre o Padre Cláudio, e é o que realmente, os Atos dos Apóstolos é o querigma, é o anúncio da boa nova do Evangelho. Se um cristão quer realmente ter uma base da sua fé, do ser cristão católico, apostólico, romano, leia, medite os Atos dos Apóstolos, lá está o anúncio da boa nova. Porque os apóstolos foram, Pedro e o outro apóstolo foram libertados da prisão e retornaram para pregar o Evangelho. É a força do ressuscitado. Então temos que preencher, buscar essa força em Deus, em Jesus. Ele é a nossa força, a nossa Páscoa, a nossa esperança, a nossa vida. Porque nossa vida é feita de desencontros, de desânimos, de decepções. Domingo, sábado, quarta-feira passada, lembra? Foi o Evangelho de Silvio de Emaús, que eles dois estavam decepcionados com Jesus. E às vezes ficamos decepcionados até com Deus, né? Porque a coisa não foi do nosso jeito. Mas tenha certeza, meus irmãos e irmãs, deixe que Ele haja em nossa vida. Não deixe que ninguém tire a sua fé, nem padre, nem religião, nem até o próprio Papa pode tirar a sua fé. Agora seja humilde, está em sintonia com a sua igreja, porque se você está desvinculado dela, você vai se perder como cristão. Egoísta, autossuficiente, só querer aquilo que eu quero, o meu grupo. A melhor coisa é estar em sintonia com a nossa igreja, com o Papa e com nossos bispos. Cada um com as suas fragilidades ou não, eu não aceito tudo, mas a sintonia. Cuidado desse não aceitar tudo também, como eu disse, não queremos uma religião do nosso jeito,
porque muitas vezes buscamos a religião do meu jeito. Esses apóstolos foram libertos e foram pregar, mas sabiam das consequências, porque depois sabemos do fim de Pedro, ele foi martirizado. Pedro não desanimou, mas voltou para pregar a luz da ressurreição do Senhor. É como São Paulo vai dizer: ai de mim se eu não evangelizar, ai de mim se eu não anunciar a cruz de Cristo, ai de mim se eu não anunciar o Evangelho da vida. É isso, né? O Evangelho da vida. Por isso que Pedro, com os discípulos, voltam, não tem medo. Então nós não temos que ter medo de manifestar a graça que vem de Deus. Nós, como cristãos católicos, precisamos de novo pegar esse gosto de falar de Jesus para o outro, e nós não falamos. Lembra que eu já falei aqui algumas outras vezes? Nós temos vergonha de ir num restaurante fazer o sinal da cruz, porque o restaurante é chique, o que os outros vão achar? Não é assim? Olha, nós temos vergonha. Você, quando vai almoçar final de semana com sua família, você faz isso? Agradece ali? Para todo mundo ver que você está agradecendo a Deus? Não, nós temos vergonha. Então fica muitas coisas aí para questionar as nossas atitudes, nossa vida de cristão. Não só o exterior, eu sei que isso é exterior, de dentro para fora, mas faz parte dessa manifestação. E aí, o Evangelho, belíssimo, é? Jesus vai dizer: olha, eu vim para salvar o mundo, porque Deus amou tanto esse mundo. Deus, o Pai de misericórdia, Ele não abandonou a sua criação, porque nós somos criaturas amadas de Deus. Ele enviou seu Filho, Ele morreu por nós. Mas ainda, meus irmãos e irmãs, celebrando esse tempo pascal até Pentecostes, eu me questiono: como? É a partir de mim mesmo, porque não adianta julgar o outro, mas a partir de mim. Ainda não estamos sendo aquilo que o Pai deseja. Que Jesus veio, morreu por nós, ressuscitou, mas a humanidade não aprendemos nada. Aí ficamos agora querendo que Ele retorne. E o pior, que tem gente desejando que Jesus retorne com espada, para matar alguns, não Ele. Outro erro. Não estamos aqui para condenar, porque Ele mesmo disse hoje: eu não vim para condenar o mundo, eu vim para que esse mundo reconheça que Deus é misericórdia, que Deus é amor, e que esse mundo tem jeito. Ah, eu prefiro o padre dos animais do que o ser humano. Está errado. Cuide bem dos seus animais, proteja, é crime maltratar. Mas ainda, meus irmãos, com toda a dificuldade que temos entre nós, ainda o outro é a imagem e semelhança de Deus. Se você não tem um outro próximo, o mais difícil que ele seja, você não tem Deus. .com.br. Não tem para onde correr. Mas ele vai dizendo: olha, mas viva segundo a luz, não segundo as trevas. Que as nossas ações sejam ações para a luz e não para as trevas. Às vezes ficamos zangados, chateados, até com ódio, queremos até a morte do outro. Isso é passageiro. O que não podemos é guardar no nosso coração uma mágoa. Principalmente a gente não sabe do dia de amanhã. Então não deixe ninguém partir da sua vida sem dizer: me perdoe, desculpa. Não é? Não deixe ninguém dormir ou ir para algum lugar sem você pedir perdão, porque pode ser tarde. A vida de Deus é um dom, e Deus tem seu tempo que não é o nosso. Então não deixe ninguém. Nós brigamos, gente, nós às vezes chateamos, às vezes até ficamos com raiva mesmo, viu, de dar uma cacetada em algumas criaturas. Tem hora que eu tenho essa vontade. Mas não deixe ninguém sair da sua vida, dizer: olha, me perdoe, me desculpa, eu também falho. Porque é aí que a graça de Deus vai encher o nosso coração, quando somos capazes. Não para repetir: ah, eu sou assim mesmo, não. Mudanças, que elas demorem, mas queira mudar. E mudar, meus irmãos e irmãs, algo muito importante em nossa vida, para a nossa felicidade. Ser feliz, gente. A gente está vivendo um mundo muito de infelicidade.
Tem hora que eu me questiono, para que tudo isso, essa briga por poder, por ganância, isso e aquilo, esses governos aí, a gente brigando por política à toa. Exigir sim, políticas públicas coerentes, temos que exigir de qualquer um, seja quem for. A gente está se dilacerando entre a gente e deixando de ser feliz, de buscar a Deus, de festejar a vida, de reunir, de aprender a compreender o outro, que não é tão fácil. E aí ficamos magoados, feridos, pode vir um câncer, uma doença ruim, perdemos a direção da vida, à toa. E essa vida é tão bela, né? Olha, quão suave é o Senhor, não é? O evangelho, o salmo de hoje, pois Jesus disse, olha, mas se comprometa com esse evangelho, seja homens e mulheres da luz e não das trevas, porque de dentro para fora a nossa mudança, que você possa iluminar a sua vida, a vida do seu próximo, onde você estiver, a sua casa, meus irmãos e irmãs, seja um lugar da ação de Deus, da graça de Deus. Não deixe sua casa ser um lugar da bagunça, da maldade, das coisas ruins, da pornografia. Lute contra isso. Nós temos que lutar cada dia, que tu está muito exposto aí. Vamos lutar. E é isso que Deus quer, lutar para ser feliz nele. Uma religião que nos leve à felicidade. Quando falo isso, a liberdade em Cristo não é libertinagem. Não é que, ah, agora eu posso tudo, não. Liberdade é responsabilidade com a vida. Para finalizar, eu estava pensando hoje também, de ontem para hoje, a gente não precisava ter grupos pedindo de nenhum direito. É duro, isso é triste, porque nós deveríamos ser irmãos uns dos outros, todo mundo com seu direito garantido. Porque a questão não é a opção que você faz, é como você vive essa opção. Porque, ah, porque fulano de tal fez uma opção, porque não é isso, não é aquilo que Deus quer, porque está lá no texto bíblico. Mas não é isso que Deus vai questionar, é como você está vivendo a sua opção de vida. Se você está se respeitando, respeitando o outro, dando os limites, se você se ama e se perdoa, se você perdoa o outro, é isso que Deus quer acolher da gente. São as opções, mas é como você está vivendo a sua vida nessas opções, segundo os critérios de Deus e não dos homens, a luz do Evangelho e não deste mundo. Porque este mundo quer nos vender uma felicidade falsa, seja na sexualidade, seja nas coisas materiais, quer me vender uma felicidade falsa, que não é a felicidade de Deus. Então pensamos a Maria, a mãe da esperança, a mãe da misericórdia, a mãe do amor, do ressuscitado, que nos ajude a viver com coerência o amor do seu filho. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Palavra meditada, agora é palavra transformada em prece. Ó Pai, sabemos que em vosso amor ouvis o grito dos humildes e necessitados. Ouvi, pois, vosso povo que agora vos clama com fervor e confiança. A nossa resposta será: por vosso amor, socorrei-nos, Senhor, todos. Por vosso amor, socorrei-nos, Senhor. Conduzi vosso povo na força de vosso amor, para que a luta e as preocupações de cada dia não lhe tire a esperança e a paz. Rezemos. Por vosso amor, socorrei-nos, Senhor. Fortalecei nossas comunidades na acolhida e na vivência do Evangelho, para que todos encontrem a vida e vos rendam graças. Rezemos. Por vosso amor, socorrei-nos, Senhor. Ajudai-nos a viver em cada dia nossa fé, na certeza de vosso amor e na alegria de testemunhar vossa infinita bondade. Rezemos. Por vosso amor, socorrei-nos, Senhor. Senhor Deus, são felizes os que em vós confiam. Dai-nos, pois, a graça da comunhão fraterna e de vossa misericórdia. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Amém. Momento do ofertório, trazendo o pão e o vinho para o altar,
queremos trazer a nossa vida, nossas angústias, mas também nossas felicidades e agradecimentos. Você que está em casa, faça parte da família dos devotos, ajude na obra da evangelização. Você que está aqui no santuário, convidar a fazer a sua oferta material nos cofres espalhados pelos corredores do santuário. Porque lembrando, meus irmãos e irmãs, um pouco com Deus é muito e o muito sem Deus é nada. Cantemos. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. Ressurge no vinho, sustento da vida. As nossas ofertas de vinho e de pão celebram a glória da ressurreição, a glória da ressurreição. Sacrifício é aceito desse Pai Todo-Poderoso. Oremos. Ó Deus, que pelo sublime diálogo deste sacrifício nos fazeis participar de vossa única e suprema divindade, concedei que, conhecendo vossa verdade, lhe sejamos fiéis por toda a vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Ele continua a oferecer-se pela humanidade e junto de vós é o nosso eterno intercessor. Imolado já não morre e morto vive eternamente. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, transbordamos de alegria pascal, nós os aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade, santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação e vos agradecemos, porque nos tornais dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando, e todos os bispos aqui em Aparecida, para esta Assembleia, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, que morreram na esperança da ressurreição, e de todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a nossa Mãe querida, São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Meus irmãos e irmãs, com nossas mãos para o alto, mãos abertas para servir com alegria, rezemos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo em esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não lhe os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. O dia eterno, a
ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão, para lembrarmos a morte e a cruz do Senhor. Nós repetimos como Ele fez, gestos, palavras, até que volte outra vez. E quando amanhecer, o dia eterno, a plena visão, ressurgiremos por crer nesta vida escondida no pão. Graças e louvores se dêem a cada momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Ó Deus de bondade, permanecei junto ao vosso povo e fazei passar da antiga à nova vida àqueles a quem concedestes a comunhão nos vossos mistérios, por Cristo nosso Senhor. Amém. Olhando para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, vamos consagrar nossa vida, a nossa família. A imagem é um sinal, mas Maria, Mãe de Jesus, a nossa mãe, aquela que na boda de Caná intercedeu por nós e pediu: fazei tudo o que meu filho vos disser. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e padroeira do Brasil, a nossa mãe querida, e São José, protetor da família, derrame sobre vós a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Desejo a todos um bom dia, um bom almoço, você também que está em casa. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva a nossa mãe querida!
te louvar. Iluminada, iluminadora, inspiradora de quem quer amar e andar com Jesus, e andar com Jesus, e andar com Jesus, e andar com Jesus. Primeira cristã.